Agora apareceu bem. 130 anos. Nossa. Olha o galpão da Maria de lá, aquele branco lá, tá vendo? 130 anos. Aqui não tem retorno não, viu? Se já tá passando aqui. Nem acreditar. Ainda ele bota um peso aqui, ó.
Vamos a la señora. ¿Quién es lo? ¿Ese güey? No sé dónde está. Se dan la p, güey. Así es el pinche trailer, güey.